E aí galera, pessoal aí da galera Crazy de Hong Kong, a gente tá aqui comendo com a Evelyn, que tá comendo... Com a Evelyn, por favor, né? Comendo com a Evelyn. Acho que essa é a preposição aí. E o Adam Troy, Mr. Troy, está comendo. What did you do up now? Mr. Adam Troy is eating. What you're eating, dude? Pork chop, Pork tomato. chop. Ok, ele tá comendo um pork chop, uma... Nem sei como é que faz isso em português, a costela de porco. Costela de porco, e a Evelyn tá com uma macarronada aí. Bolonhesa. Bolonhesa, é. E eu tô com curry, ó, curry brisket com arroz e ice lemon tea, chá gelado de limão. É difícil fazer a tradução. E o Adam Troy aqui com uma limonada e a Evelyn com outro chá gelado de limão lá. Então, é isso aí, gente. Um grande abraço para vocês aqui de Hong Kong. Muita paz, muita saúde e fiquem com Deus. Até mais.